E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós temos uma receita diferente para apresentar. Hoje nós vamos fazer um maravilhoso tampaquinho na brasa, um milho maravilhoso de água doce. Vamos à nossa receita. Então pessoal, iniciando aqui, nós vamos acender a nossa churrasqueira. Cada um tem uma forma de acender a churrasqueira. Uns usam álcool, outros usam óleo. Então eu vou acender da forma que eu acho mais segura, o óleo. Coloquei um pouco de guardanapo ou papel toalha junto ao carvão. Coloco uma quantidade generosa de óleo de soja. E agora nós vamos acender a nossa churrasqueira. Acendendo a churrasqueira, pessoal, vamos deixar o braseiro acender bem, o fogo ficar bem quente para colocarmos o nosso peixe. Enquanto isso, nós vamos temperar o peixe. Então, pessoal, para iniciar o nosso tempero do peixe, nós vamos fazer um molho pesto para que dê sabor mais apurado das ervas do nosso peixe. Então, vamos lá. No liquidificador, nós vamos colocar uma quantidade generosa de azeite de oliva extra virgem. Vamos colocar alecrim fresco, hortelã fresca, cebolinha fresca. Tudo isso, pessoal, eu tenho na minha hortinha aqui no meu apartamento. Colocamos manjericão fresco e salsa fresca também. Colocamos uma pitada de sal. E colocamos também, pessoal, uma pitada de pimenta do reino branca. Ok? Agora fechamos o nosso liquidificador. Fechamos o nosso liquidificador e vamos bater. Nosso molho pesto está pronto, pessoal. Agora vamos preparar o nosso peixe numa vasilha de sua preferência para temperarmos. Aqui nós vamos colocar o peixe já limpo no marinete para que possamos temperá-lo. Aqui nós vamos usar limão. Vamos usar limão em todo o peixe, espalhando bem. Vamos colocar limão dentro do peixe também. E na outra parte do peixe. Agora, pessoal, nós vamos jogar esse molho pesto que nós fizemos por cima desse peixe. Olha aqui, pessoal. E espalhar com a mão. De um lado, do outro e por dentro do nosso peixe. E aqui agora, pessoal, é trabalho manual mesmo. Vamos espalhar bem esse molho para que depois coloquemos o sal. Aí, ó, já tá bom, bem espalhado. Agora vamos temperar com sal grosso, pessoal. Vamos espalhar sal grosso em todo o peixe. Esse sal grosso, ele dá um sabor diferenciado no nosso peixe, porque o nosso peixe vai para a brasa, esse sal, ele vai se desmanchando e dando um tempero especial, junto com o nosso molho pesto. Depois de espalhar bem o sal, pessoal,
nós vamos deixar esse peixe descansando durante uns 20 a 30 minutos. Enquanto isso, nós vamos fazer o nosso acompanhamento, que vai ser um molho de queijo gorgonzola. Ok? Então, ó, nosso peixe já está preparado para ir à churrasqueira. O nosso fogo já está aquecendo e vamos fazer o nosso molho, ok? Então, pessoal, começando o nosso molho de gorgonzola, que vai ser o acompanhamento do nosso peixe, vamos acrescentar um fio de azeite na nossa panela, que já está aquecendo. Vamos acrescentar alho picadinho e vamos dourar esse alho. Podemos abaixar o fogo, que ele está em fogo alto, vamos colocar ele em fogo médio. O nosso alho já está dourado. Podemos colocar o nosso leite. Nós vamos usar 500 ml de leite. E vamos deixar esse leite ferver. Podemos acrescentar agora, pessoal, o nosso queijo gorgonzola. Nós vamos usar 200 gramas de queijo gorgonzola. Esse queijo nós vamos derretê-lo, que ele vai dar aquele sabor apurado no nosso molho. Enquanto ele vai aquecendo, derretendo esse queijo, nós já podemos acrescentar também o nosso creme de leite. Nós vamos estar utilizando aqui 200 gramas de creme de leite de caixinha. Também pode ser utilizado o creme de leite fresco, ok? Vamos misturar bem esse creme de leite ao leite, ao azeite, que vai dar aquele sabor especial no nosso molho. Vamos misturando bem até dar o ponto do creme do nosso molho gorgonzola. Sempre mexendo o nosso molho, ele já está ficando ao ponto de um creme, um ponto firme. Olha aqui, pessoal, que maravilha. Aqui a gente pode corrigir um pouquinho o sal, lembrando que o nosso peixe tem sal. Então vamos colocar só uma pitada de sal para fazer a correção, para ficar com o sabor mais apuradinho. Mexemos e podemos desligar o nosso fogo e aguardar o peixe ficar pronto, ok? Agora, pessoal, o nosso fogo, o nosso braseiro, ele já está no ponto. Agora nós vamos desembalar o nosso peixe, que está aqui há 30 minutos. Vamos desembalar com cuidado. Vamos pegar o nosso peixe e colocá-lo na grelha, aquela grelha fechada. Por que essa grelha, pessoal? Porque ela fica mais fácil de manusear o peixe. Observem também que não estamos colocando em papel alumínio, porque para dar aquele sabor especial de um churrasco do carvão, ok? Agora nós vamos fechar a nossa grelha bem fechada. Olha aí, pessoal, que maravilha. E vamos levar a nossa grelha ao fogo. Vamos lá? Olha aí, pessoal, vamos deixar aqui agora durante 60 minutos. E aí nós vamos ver, vamos olhando, vamos virando o nosso peixe durante 60 minutos, ok?
Então, pessoal, já está pronto o nosso peixe. Agora vamos tirá-lo da grelha e montar o nosso prato. Podem observar, pessoal, o tanto que esse peixe está suculento. Olha que maravilha. Agora vamos montar o nosso prato. Agora, pessoal, é colocarmos o nosso molho gorgonzola sobre o nosso peixe. Olha que maravilha, pessoal. Que maravilha. E bom apetite. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. Então, se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se lá no YouTube. Estamos também no Facebook, Instagram, Twitter. Valeu, obrigado e até a próxima.